RDC-TV. O Rio Grande se conecta aqui. Olá, sejam muito bem-vindos ao nosso Duas Mulheres num Sofá. E agora ao vivo, que legal, né, Lila? Maravilhoso, super em bacana. Dois horários também, né, Marla? Uma curtição. Quartas no dia do sofá, ao vivo. É isso aí, não, e assim, agora é aquela coisa, né, a gente vai catar todo mundo, né, porque ouve a gente no vivo aqui na quarta-feira, em todas as redes, em todas as plataformas, nos canais também da NET, como vocês sabem, ou então no domingão ali. No finzinho da tarde, né? Quando tá encerrando o dia, também pode nos acompanhar às 18h30. Com certeza. A gente vai esperar vocês. É isso aí. Mas Lila, que fala. Tema bacana, né? A gente muito. Escolheu pra começar, né, Marla? Muito. Eu queria só antes de qualquer... da gente entrar no tema, até pra gente não perder nosso embalinho, né, no tema, convidar, sugerir um programa pro feriadão. E qual? Feriadão. Já quero saber. Tô curiosa. Olha que legal. Olha só, que tal sobrevoar a Orla do Guaíba, uau, o Anfiteatro Pôr do Sol, a Rótula das Cuias, a Usina do Gasômetro, o Cais Mauá e tudo o que os seus olhos conseguirem enxergar a 180 metros de altura no incrível passeio de helicóptero. Não, e bacana, né, Lila? Porque justamente assim, no 20 de setembro, né, numa data tão festiva, ver isso tudo lá de cima. Início da primavera, né? Perfeito. Que delícia. Quem quiser, é dia 20, amanhã, até o dia 23 de setembro, evidentemente, das 10 às 17 horas, diariamente, os helicópteros saem do Anfiteatro Pôr do Sol e custa R$120 por passageiro. Bacana, é um presente, né? Um presente. A gente pode dizer que é um pequeno luxo também, né, Marla? Eu tô de aniversário, sábado, né? É um passeiozinho de helicóptero não vinha nada mal na minha vida. E eu penso que isso aí também pode ser um pequeno luxo que a gente se dá, né? Exato, é isso que eu ia te perguntar, Lila, assim, ao que tu te dás ao luxo hoje em dia? O que é um luxo pra ti? Pra mim, luxo é tempo e silêncio hoje em dia. Sabe? Ter tempo pra fazer as coisas. Eu me dou esse luxo. Isso, eu acho muito legal essa frase. Eu me dou esse luxo. E silêncio também é uma coisa que eu ando valorizando tanto, que quando eu tenho silêncio, eu super valorizo. Pra mim hoje, sabe? Não só um retiro, mas um domingo de manhã silencioso, um momento silencioso, já se torna um luxo. É verdade. E pra ti, Marla? Ah, pra mim, luxo é eu poder estar com os meus amigos, com a minha família. É verdade. Luxo pra mim é eu poder trabalhar com o que eu gosto. Isso é um grande luxo. Isso é uma maravilha. Luxo, sinceramente, as coisas que eu considero um luxo, o dinheiro não compra. É verdade. Eu também. Que interessante isso, né? Aliás, né? Exatamente. Esse é o tema do nosso Duas Mulheres num Sofá de Exatamente. Hoje, né? Gente, no programa de hoje nós vamos falar sobre o novo luxo. Vamos esquecer, ou não sei, as nossas especializadas, os profissionais convidadas vão explicar um pouquinho pra gente. Mas assim, aquele luxo do carro, não sei o que lá, da bolsa, não sei do que mais, blá, blá, blá. Aquilo não é mais, né? É um luxo meio... É que, na verdade, esse luxo aí, ele segue existindo. É o luxo clássico. Mas... O luxo... vamos dizer assim, depois a especialista vai nos dizer o que é, né? Exatamente. Mas, da nossa maneira de explicar, esse luxo aí, ele já não é só ele que existe. Hoje, o luxo também são as experiências transformadoras, né? Isso que a gente estava conversando sobre se permitir... Se dar ao luxo de... Esse é o luxo que nos interessa, digamos esse assim, é o luxo... nesse primeiro momento. Ai, pausa importante. Marla, o nosso... Hoje a gente tem interação, Oba! Se vocês quiserem fazer alguma pergunta para nós, para as nossas convidadas hoje, nós temos o nosso WhatsApp, que é o 998-15-9990. Interajam com a gente. E vocês também podem interagir através das redes sociais, deixando um recadinho ali no Facebook, no Twitter, que os recados chegam aqui e a gente pode fazer as perguntas que vocês quiserem. Né? Lila, a gente convidou, nós convidamos, né? Como vocês sabem, para quem, aliás, ou quem não sabe, quem está chegando agora... Nesse sofazinho lindo, maravilhoso, que é um luxo, que não é um sofazinho, é um sofazão. Nesse sofá só sentam mulheres.
E os homens podem entrar, a gente quer escutar, claro, o que os homens têm a dizer, mas eles têm que entrar por VT. E nós convidamos, então, para isso, alguns homens especialistas em luxo que vão daqui a pouco nos dar, assim, pinceladas, vamos oferecer drops sobre o que é o luxo. Daqui a pouco a Nina vai me avisar quando os VTs estiverem todos no ponto para a gente começar a chamar. E um deles é justamente um que vai nos falar, é o Paulo Chielli. Paulo é um... É um papa, né? Consultor de luxo, é o nosso papa nessa área, é para nossa sorte e alegria, é um luxo, ele é gaúcho, até rimou. O Paulo tem uma história super bacana no luxo, ele é um homem elegantérrimo, assim, finérrimo. E ele escreveu, entre outras coisas, esse livro aqui, que é o Luxury Branding, que é muito legal. E, na verdade, esse livro, ele dá pistas e dados sobre o mercado do luxo. Né? E é um luxo que o dinheiro compra, etc., que em alguns momentos até ele fala do luxo que nós vamos abordar mais hoje no programa. Mas, sem dúvida, vale muito a leitura, eu pelo menos adoro ler. Tu queria me dizer alguma coisa, Lila? Não, eu estava pensando antes aqui, quando a gente conversou, quando o Paulo gravou esses vídeos para nós, que ele falou, né, sobre o luxo ser a realização de um desejo, que existem muitos tipos de luxo. E que ele falava, né, que apesar de todos esses tipos de luxo, assim, que o luxo está muito democrático hoje, que eu acredito que também a nossa entrevistada depois vai nos explicar tudo isso, mas que o que realmente está pegando no momento é esse luxo das experiências, sem né, dúvida. Marla? E o próprio Paulo Chielli, aqui em cada capítulo, ele abre com uma citação, uma frase de um pensador, etc. E tem aqui uma frase do Pierre Proudhon, que diz assim: o luxo pode definir-se fisiologicamente. A arte de nos alimentarmos pela pele, pelos olhos, pelos ouvidos, pelas narinas e pela imaginação. Que lindo, né? Muito Bárbaro. Legal. Bom, e aí voltando essa questão do luxo, o que a gente está querendo dizer, né? Que a gente não quer falar só, ou quer falar só um pouquinho sobre o luxo ostentação. Esse não é nesse momento que está nos interessando aqui. Não. É sobre as vivências, né, Lila? As vivências. E olha que interessante. Também outra informação, eu vou ler para vocês aqui, também que foi o Paulo que nos deu, né? Que ele fala que o mercado de luxo se reinventa porque as pessoas se reinventam. As pessoas mudam, se reinventam, então o mercado de luxo se reinventa. E olha que interessante. Um movimento iniciado na França em 2016 vem conquistando muito o mercado de luxo. São inúmeros os milionários pelo mundo alugando seus carros, suas mansões e até mesmo vendendo seus objetos de luxo em sites de vendas de produtos de segunda mão. Olha a mudança de comportamento, né? Muito. Como tudo isso está acontecendo. Ele até cita aqui o site... Um dos sites, que é o TheRealReal.com, né? Que é um exemplo, e que ele diz que a posse dos objetos, né? Olha o que ele fala, a posse do objeto está cedendo lugar em importância para a forma como ele é adquirido, através de uma experiência enriquecedora, onde aprendizado e interação com o propósito da marca estejam evidenciados. Que interessante isso, né? Uma grande mudança. É importante, né, que as pessoas se deem conta, né, de que muitas vezes elas têm um luxo acessível e não se dão conta. Conversava com algumas pessoas esses dias, por exemplo, assim, comer um pãozinho feito em casa, com uma farinha, sabe, orgânica, se isso for valor, para mim é, né, enfim, com um temperinho quentinho, aquele cheirinho. Isso é um luxo. É um luxo. Para mim também. É tão simples, que coisa boa. Mas vamos lá, Lila, já que falamos tanto do nosso papa aqui, do Paulo Chielli, ele vai começar então agora a nos dar algumas pinceladas sobre o novo conceito do luxo. Oi, Marla, Marília, tudo bem? Obrigado pelo convite para participar do programa, que eu sei que está fazendo o maior sucesso, é um prazer participar e falar um pouquinho de luxo com vocês. Bom, hoje em dia a melhor definição que a gente tem para luxo é a realização de um desejo. Você poder realizar um desejo, seja ele grande ou pequeno, eu acho que isso é um luxo. Então, hoje o luxo está muito democrático, tem muitas escolhas, e eu acho que cabe a cada um saber exatamente qual a medida do luxo que lhe satisfaz. Hoje existem muitas opções, o luxo está bem democrático. É isso. Tá aí, ó, que interessante, bem até democrático. O que a gente falou aí do... E aí, até completando, a gente vai chamar o intervalo agora, o luxo também tem muito a ver com assuntos que nós temos falado muito aqui no nosso programa, que com é o protagonismo, certeza, né? O propósito, o protagonismo, tudo isso, né, Marla? Quanto mais eu estudo, assim, mais eu vejo que tudo converge pro nosso propósito, né?
Tu vê, a gente citou aí, tu falaste que luxo pra ti é silêncio, tempo. Pra mim é estar com a minha família, com os meus amigos. Sim. Gente, isso não custa nada, né? Não. E é um luxo. Então vamos lá, intervalinho e já voltamos com uma especialista em marketing do luxo. A Liliana Rode vai nos dar então mais detalhes. Ela vai começar a conceituar pra gente esse novo luxo. E aí, estamos de volta com o nosso... Duas mulheres num sofá. Com uma terceira agora, exatamente, né? Nesse momento três. Até eu quero me desculpar com a Liliane, que no bloco anterior eu falei com a outra letrinha, porque eu disse, elas querem me enlouquecer. Essa ali, aquela moça, minha parceira de programa, Marília, chama Lila. O apelido é Lila. A Liliane é Lili. A produtora do nosso programa, beijo, é Nina. É Lila, é Nina, é Lili. Não. E fora que daqui a pouco vem uma Mari, eu sou Marla, ela também é Marília, então realmente assim... É uma confusão, mas dá tudo certo. Ah, sempre dá tudo certo. E é um luxo a gente poder ser franca, sincera e falar abertamente. Espontaneidade. Sempre, espontaneidade é um luxo também? Também. Depende do conceito, né? Eu estava acompanhando vocês no início e a gente tem que fazer um marco teórico entre as diferenças dos luxos. Então, existe... Aliás, a gente nem sabia que eram tantos luxos, né? É que existe o luxo tradicional, que é esse que veio lá da Suméria, né? Da Babilônia, do Egito Antigo. Teve seu auge ali antes da Revolução Francesa, com a Maria Antonieta. Então, esse luxo dos nobres... É o luxo tradicional. Para o século XX, é esse de comprar roupas, marcas, aviões, mas sempre, mansões. Mas sempre, pelo que você está falando, assim, sempre buscando, a priori, especificamente esse luxo tradicional, né? Demonstrar as diferenças entre as classes sociais, né? Ele vem, assim. Luxo vem do excesso. Então, é tudo que era excessivo. Então, era o excesso. E ele tem três características muito importantes, né? Que, apesar de vir do excesso, é a raridade, a escassez. A escassez, né? Pois é. Isso é a garantia da escassez. Mas vem de ter excesso de coisas, excesso de produto, excesso de... Isso etimologicamente falando, né? A etimologia da palavra, o conceito hoje de Liliane. Tipo, é ter excesso daquilo que é escasso para outros. Exatamente. Ok. Aliás, o Brasil, né? Se esse conceito andar valesse, né? Assim, ó. E esse excesso é excesso de preço, excesso de valor, excesso de utilizar materiais. Mas... Então, portanto, ele tem qualidade. Isso é uma outra característica do luxo, né? Ele tem muita qualidade, mas ele é escasso. E ele é, como a Marla falou, é distintor de classe. Ele é feito para distinguir. Tanto é que, na moda, a gente usa dois conceitos, né? A imitação... E a distinção, para ser único ou para imitar um grupo. Então, o luxo ele tem este papel, né? Ou de nos tornar únicos, ou de pertencer, imitar, por exemplo. E sempre atrelada a ideia do desejo, né? Sim. Que essa questão da imitação, ela está de certa forma... É ser o que tu não consegue ser. Começou, como eu falei, na Revolução Francesa, porque os burgueses não eram nobres. E então, eles tinham dinheiro, mas não tinham título de nobreza. Então, o que aconteceu? Eles imitavam a nobreza. Então, esse conceito começou por imitação. A gente ainda vive esse conceito atualmente, sim, né? Sem dúvida nenhuma. Se não fosse assim, as pessoas não usariam até essas falsificações. Investiriam. Sinto. Não, é inacreditável. Vem do desejo. E outra coisa, que esse... Então, esse é o conceito de luxo tradicional que ficou mais ou menos até os anos 2000. A partir dos anos 2000, vem esse conceito junto, que é esse conceito do novo luxo. E esse conceito do novo luxo, ele ficou mais forte e mais exacerbado na crise de 2008. Quando as pessoas que tinham dinheiro começaram a ter consciência de que, puxa, num mundo que tinha muitos desempregados, num mundo que tinha uma falência bancária, num mundo que tinha problemas sociais muito grandes, não valia a pena o luxo conspícuo, como isso a gente fala. Isso que você está falando me remete muito àquelas... Eu não gosto muito de usar esse termo, mas vamos lá, as celebridades, né, os super famosos, as madonas da vida... que começaram a usar, assim, calça rasgada dentro da Gucci, na Quinta Avenida, em Nova York. Aí disse, opa, mas se a Madonna tá usando calça rasgada, isso é um luxo. Ela se dá um luxo, porque ela é tão poderosa... Que ela pode. Que ela não precisa entrar toda travestida de Rita. A gente até tava comentando aqui semana passada sobre a...
A Kate Middleton, que também repetiu uma roupa, né? Que é outra coisa que a gente também tá, usando tá vendo. Usando marcas populares. Marca, essa mistura, né? É discutível, mas de qualquer forma. É que o que acontece, né? E nessa passagem do luxo pro novo luxo, o que acontece? O luxo tradicional, ele tá focado nos objetos. E a grande... Na ostentação. É, nos, em ter no ter, objetos. Ter objetos. Ter objetos. O foco dele é objetos. O que acontece? Tem dois sentimentos aí. Tem o hedonismo e tem o materialismo. Quer dizer, materialismo ter bens, e o hedonismo, o prazer. O que aconteceu no novo luxo? O materialismo perdeu força. E o hedonismo, a busca pelo prazer, ganhou força. E junto com isso, vem essa ideia de que o luxo é um repertório cultural. Então, as pessoas que podem ter o novo luxo, elas têm repertório cultural. Elas têm consciência, elas têm fundamentação teórica, elas têm mais pensamento, né? Elas buscam mais os valores culturais. Então, nisso fez com que o luxo seja coisas que me distingam, continua as experiências, a distinção. Né? Menu degustação de restaurante. Isso, mas para tu apreciares... Uma obra de por arte. Que é repertório cultural, Marla? Porque para te apreciares um menu degustação, tu precisa de quê? De um background. Não, exatamente. Não, eu só um monte de comidinhas esquisitinhas em pequenas porçõezinhas. Exatamente. Né? E por exemplo, acesso a isso também, né? Precisa estudar. Precisa se dedicar. Né? Exatamente. Então, esse novo luxo, ele passa por estudar. E passa também para nós, seres humanos, essa coisa de que vocês falaram de se dar ao luxo de, que a gente chama de pequenas indulgências, né? Eu me dou o direito, eu trabalho, eu conquistei meu lugar, linkando com o empoderamento feminino. Então, eu me dou ao luxo de não fazer nada. Eu me dou ao luxo de ser simples. Ou de comprar um batom de R$100. Exato. Porque eu adorei essa cor. Ou de ser simples. Ou de não usar batom. Também. Simplesmente. Adoro. Não usar grifes. Por isso que o Paulo fala que o luxo está tão democrático, assim, porque eu posso usar como eu posso não usar. Exatamente. Que eu me identificar... Exatamente. Mas, desculpa, só, é que, assim, Liliana, uma coisa que a gente... Quando a gente conversou sobre essa pauta, eu e a Lila, o que a gente mais queria, digamos assim, com esse tema, era desmistificar o luxo. Era fazer com que todo mundo, as pessoas que estão nos assistindo e que isso reverbere, se deem conta de que o luxo pode ser acessível. Como a Lila falou e o Kelly falou, a questão do democrático. Assim, claro. Isso é super importante, porque parar com aquele luxo ostentação apenas, né? Por isso que eu fiquei em conta dessa palavra. O luxo ostentação, ele é aquele que só tem como valor o status, né? Sim. A busca do status. Isso tu é comprar, tu comprar pelo que os outros pensam. Deixa eu só te perguntar, isso realmente está em queda? Esse luxo ostentação, ele realmente vem caindo? Não necessariamente, né? Em alguns países. E por isso eu vou repetir algumas vezes isso do repertório cultural. Por quê? O que acontece? Em países onde a gente tem uma elite financeira que também é uma elite cultural, como os países do primeiro mundo na Europa, França, Inglaterra, Suécia, Noruega, e nestes países as grifes e as grandes grifes e os grandes luxos estão em queda. Mas, por exemplo, se a gente pegar os emergentes, Brasil, Rússia, China. E esses estão aumentando cada vez mais. Cada vez se compra mais luxo, cada vez se busca grandes marcas, cada vez a Dior faz mais sucesso, a Dolce & Gabbana. Ainda são os burgueses correndo atrás dos nobres. Ainda são os burgueses tentando imitar os nobres, no jeito de viver. E quando a gente não tem o repertório cultural, isto é, eu não posso me dar o luxo de ler um bom livro, eu não posso... Para mim, o luxo é discutir um bom assunto com amigos ou com colegas. Sim. E se eu não tenho isso, se eu não tenho essa capacidade, eu posso comprar uma marca, eu posso comprar uma Louis Vuitton, eu posso comprar uma Hermès, eu posso comprar um carro do ano, eu posso comprar uma mansão. Então, é nesse sentido que é importante da gente dizer que o luxo, ele é democrático, sim. Desde que esse novo luxo venha acompanhado essa experiência repertório, de conhecimento. Porque para apreciar o que tu dissesse, para eu apreciar com o meu pãozinho feito na fazenda da minha avó, eu preciso valorizar isso. E para valorizar isso, eu preciso de um pouco de associação ou sentimental. Vivência também é afetiva, nesse sentido, né? Também o luxo passa a ser relativo, né? Porque muitas vezes o que é luxo para ti... Por exemplo, vou dar um exemplo de uma coisa que para mim não é um luxo. Mas eu acredito que para algumas pessoas seja. Alugar um carro super poderoso. Pra dar uma volta na quadra. Sim, tem lojas que fazem isso. Tem empresas que estão fazendo isso.
para mim, sinceramente, carro andando para frente, para trás... É tudo igual. Tá ótimo. Tem que levar do ponto A ao ponto B. Me levando do ponto A ao ponto B. Ok, com todo o respeito do mundo a quem valoriza, mas ele é relativo, né? Certamente, depende, tem uma outra característica por trás do novo luxo, que são valores, individuais. Valores. Então, exato. Essa é a palavra-chave, valores individuais. O que tu valoriza, o que é importante para ti. Então, para mim, é importante estudar. Então, se estudar é importante para mim, é um luxo. Ter tempo para estudar. Se viver como meus pais viveram, se reviver como os meus avós viveram é importante, então isso é um luxo. Nós estamos vivendo a Semana Farroupilha, então, para o pessoal que está lá no acampamento, a primeira vista pode ser, ai, que horror, estão no barro, estão sem conforto, mas eles estão se dando ao luxo de reviver tradições. Não, isso esbarra numa coisa que eu adoro, assim, que a publicidade trabalha muito, que é com o óbvio. E aí, de repente, essa frase, né? Eu hoje vou me dar ao luxo de ficar em casa assistindo Sessão da Tarde, por não, exemplo. Duas mulheres no é sofá. É um luxo. Claro, duas mulheres no sofá. Vem depois. Mas, enfim, o que eu quero dizer assim, é que às vezes é tão simples, tão óbvio, né? Que a gente tem que dizer assim, olha, tu tá te dando ao luxo, tu tens um luxo ali. Claro. Por isso que, que o importante nisso tudo é valorizar aquilo que se conquistou. A partir de que a gente começa a valorizar as nossas conquistas, sejam elas quais forem. Apreciação. Exatamente. Da pequena à grande conquista, se a gente tem capacidade de fazer isso, a gente começa a levar uma vida que tem o luxo. Porque o luxo está nas pequenas coisas. Tem valor, coisas. Né? Tem uma valor. Vida que tem valor, tem valor, né? Exatamente. E outro ponto importante é que se a gente, também não pode haver o outro lado, né, Malai? A condenação moral do luxo tradicional. Não. Porque se alguém opta por isso... Mas não deve. Não, vai lá, defende, faz advogado do diabo. É que não deve, porque as pessoas podem escolher o luxo ostentatório. O que não pode é ter toda uma sociedade só se pautando pelo valor do luxo ostentatório, desta imitação. Voltando a Maria Antonieta nos limites. E a questão também, a gente já falou aqui mesmo, quando a gente falou até da comunicação não violenta sobre o não julgamento, né? Nesse momento se aplica o não julgar o estilo de vida do outro, né? Exatamente. Ok, tem espaço para todo mundo. Não é o que eu aprecio, o que eu valorizo, mas a gente respeita, né? Mas aí entra uma das perguntas que eu queria te fazer. Como pensar em luxo, ostentatório ou não, num país que está numa crise violenta como nós? É. Quer dizer, se eu paro numa sinaleira, tem um menininho ali morrendo de fome, do meu lado tem um super carro mega importado que só fala pita, blindado. Exatamente. Esse sempre foi a condenação moral do luxo, né? Uhum. Porque na definição do luxo vem esse excesso e também vem a característica de que ele é raro e que só alguns podem ter. Quer dizer, que ele não está... Ele é raro, mas não é errado. Não é errado, mas ele é raro. Então, ele não está acessível às maiorias. Uhum. Ele é de uma minoria. E nesse sentido, o que acontece? Quando a gente pensa num país pobre, num país com muita desigualdade social, aí sim pode haver pelo menos uma reflexão moral. Eu não diria uma condenação moral, eu diria uma reflexão mas moral. Eu acredito que isso está acontecendo hoje. Acho que essa é a grande mudança que está levando ao novo luxo. Essa questão da mudança do comportamento das pessoas. Acredito que em algum dos vídeos que a gente vai mostrar falam dos millennials, né? Que é uma geração que veio com outro paradigma, com uma outra proposta, que encara o luxo de uma outra maneira e que está levando, e para mim é o que está fazendo essa mudança toda que começa devagarinho, né? Porque e aí... depois ela vai se solidificar, que é essa questão de mudar realmente esses valores. E na hora que tu muda os valores num nível mais global, digamos, numa camada maior da sociedade, tu nem condena porque aquilo também deixa de existir tanto, e é o né? olhar que é uma outra forma de ver o luxo hoje, que é o olhar da sustentabilidade, sem né? dúvida. Que me parece que foi um dos carros-chefe desse novo luxo. Sem dúvida. Me preocupar com algo a mais. Sem dúvida. A ecologia e a sustentabilidade, ela tá... Está bem nesse momento da crise de 2008, quando nasceu o novo luxo. Então, por exemplo, hoje nós temos marca sem marcas, shampoo sem marca, comida sem marca. Então, tudo isso é o novo luxo também. E a gente, desculpa te interromper, mas a gente observa a preocupação com toda a cadeia atualmente toda, também, né? Todas as cadeias curtas. Quer dizer, tu comprares algo que é feito aqui perto, porque transportar sai muito caro, polui demais. E valorizar as pessoas. Valorizar também. O local. Mas até por economia.
economicamente e pensando no ecossistema, trazer algo de avião é impensável. Cada vez que a pessoa clica lá para comprar alguma coisa num site chinês, tu tens que pensar que tu está trazendo toda uma logística que tem poluição, que tem dólares indo, que tem um monte de implicações. Uhum. Então, nesse sentido, eu faço o gancho com o que tu disseste dos milênios. Os milênios, eles vêm com uma outro pensamento. Por quê? Porque o pensamento ecológico já está incutido neles. Exatamente. Eles nasceram com isso. Eu tenho dois em casa, né? Eu tenho dois milênios em casa. E o meu milênio mais velho, né? Quando ele tirou a carteira de motorista, eu disse, e aí, vai querer comprar um carro? E ele disse assim, só se eu tiver dinheiro para comprar um carro elétrico. É, se o dia que eu tiver dinheiro para comprar um carro elétrico, eu vou comprar um carro elétrico. O meio de transporte dele é uma bicicleta. Perfeito. Tudo bem que ele não está morando aqui, que facilita. Ele mora numa cidade plana. Sim, claro. Andar de bicicleta se torna mais fácil. Mas, realmente, para ele, luxo é não ter um carro que polua. E exato. Nem que, enfim. É, uma mudança total do mindset. Como tu disseste, exato. Já nasceu, assim. Já nasceu. Não é como a gente que está se readaptando. Sem dúvida. Né? Entendendo. E levando xingadas, às vezes, né, Lilian? Aprendendo com eles, aprendendo com eles, exatamente. Essa coisa da readaptação, ela é muito difícil, exatamente por isso. Como nós, como geração, nós temos que conviver com esses dois valores, com valores que é isso, valores materialistas e com os valores não materialistas, o que acontece? A gente está sempre um pouco dividido. A gente está sempre um pouco lá e um pouco cá. Diferente desta geração mais jovem, que se ela já foi formada dentro desses valores ecológicos, sustentáveis, ela nem tem o questionamento. É uma outra maneira de ver o mundo. Então, assim, eu ando de bicicleta porque andar de bicicleta é muito mais saudável para o planeta. E é para mim também. Então, não, eu não quero ter um carro. Eu faço questão de não ter um carro. E isso é repertório. Voltamos à palavra-chave do repertório cultural, né? E outra coisa que eu estava aqui pensando, assim, fiquei curiosa, que é essa questão, assim, que falam que essa geração também, ela não quer tanto ter, né? Que para ela é o compartilhar experiências, exatamente. O viver as experiências, que valorizam mais isso. É, assim, aí de novo, temos que fazer uma distinção num país de tantas desigualdades, né? É. O jovem de classe social mais alta, que viveu e foi criado com valores de ecossistema, começou o compartilhamento, aprende na escola, esses, eles têm uma outra valorização, eles têm como valor isso, eles são menos o que a gente chama de materialista. Entendi. Mas já os jovens das classes sociais mais baixas, tipo a classe C, eles estão naquilo que a gente começou falando, na imitação. Então, eles ainda muito claramente estão nesse materialismo. Mas aí tem um ponto que eu também queria tocar contigo. Sim, eles têm a questão da imitação, dos nobres, dos burgueses, etc. Essa linha, ela segue. Mas hoje a gente já observa muito disso vindo de baixo para cima. Quer dizer, as grandes marcas, o estilista da Gucci está revolucionando o mercado de luxo, copiando o street style. Claro. Né, e transformando o tênis, aquele tênis de caminhada ou de seja lá o que for, como um dos objetos de luxo dos muito ricos. Claro, sem dúvida. E veio isso das classes menos favorecidas, né? Não, e a gente não precisa ir longe, né? Os turistas no carnaval no Rio de Janeiro pagam uma fortuna para ficar na Rocinha. Porque tem a melhor vista do Rio. E é uma experiência antropológica. Este é o luxo. É uma experiência antropológica, é ótimo. Que aí tem a ver com exclusividade também. Tem a ver com raridade, tem a ver com escassez, que ele vai voltar para a Alemanha, ou seja, lá qual seu país de origem, dizendo, puxa, eu tive uma experiência de viver numa favela. De ver a vida através de uma janela de uma favela. Aí eu particularmente, assim, até tenho curiosidade no Bar da Laje, no Rio de Janeiro, de uns lugares bacanas, assim, para conhecer e tal. Mas, independente disso, assim, para mim, na minha vida, o maior luxo mesmo é viajar. Exato, para mim também. Não existe... É verdade, assim, também. Adoro. Conhecer novas coisas. E, de novo, a gente fala um pouquinho. As experiências, elas podem ser, né, sensoriais ou intelectuais, né? Isso. A gente tem experiências que são dos sentidos. O novo luxo. É mais sensorial. Mas pode ser intelectual também, né? Sim. Tu teres uma grande leitura, tu discutires um grande autor. Os fóruns, né? Se multiplicaram tanto as escolas de... E não é à toa que as aulas de cultura, de história da arte, elas começaram a aparecer. A gente, filosofia, a gente
gente vê aqui em Porto Alegre, né, o Instituto Ling, uhum, e outros locais que oferecem esse tipo de curso estão sempre lotados. Por quê? Porque, de novo, a classe social mais alta, que estava no luxo tradicional, está indo para o luxo experiencial, né, o novo luxo. Sim, a Casa do Saber, a Casa dos ambientes de estudos, exato, nesse sentido, era dentro do Cidade Jardim, que é o shopping, sim, mais caro de São Paulo. Só com as grifes. Exatamente. É. Então, aí eu acho que exemplifica bem isso. Exatamente. Mas que bom que pelo menos está vindo essa comunicação. Eu não quero ser preconceituosa, mas o luxo ostentatório ainda é discutível. É. Pô, Liliane, acabou o nosso Terminou o nosso tempo. E o papo maravilhoso. Fiquei aqui bebendo essa informação. Que neste delícia, momento, né? O luxo seria ter 2 minutos a mais com a Liliane. É verdade. Certo. Concordo, Marla. Mas vem aí uma outra convidada que vai nos dar aí outros exemplos de vida que são um luxo também. Obrigada, Liliane. Tá certo, Guilherme. Obrigada. Obrigada. Tomara que tenha dado certo. Você fica sentadinho um pouquinho. E aí, gente, estamos de volta com o nosso Duas Mulheres no Sofá. Hoje tentando desmistificar o novo luxo. Tentando não, acho que a gente está conseguindo. Acho que a gente já, nossa, está destrinchando aqui. O papo está bem interessante, né? E antes de a gente conversar com a Mari Pontello, fisioterapeuta, que vai contar um pouquinho mais sobre essas vivências de experiências, a gente vai assistir um novo vídeo do Paulo Chielli, em que ele fala sobre exatamente isso, a vivência de experiências do novo luxo. Hoje existem muitos tipos de luxo, né, Marla e Marília? Existe o luxo superlativo dos aviões, dos iates, mas o luxo que tá pegando mesmo hoje em dia é o luxo das experiências transformadoras, aquelas que transformam as pessoas, não tanto ligadas a produtos, mas sim experiências de vidas. Hoje você degustar um bom vinho com amigos, ser bem atendido, ter uma experiência agradável, isso hoje já é um luxo e muitas pessoas estão preferindo esse tipo de luxo em detrimento dos produtos caros, de grife e tal. Existe ainda, mas o luxo das experiências é o que o pessoal tem preferido hoje. Eu também, toda vida. Eu também. Vamos chamar. Vai. Pessoal, se vocês tiverem alguma pergunta, quiserem falar com a gente, hashtag RDC Duas Mulheres no Sofá, escrevam aí no WhatsApp pra gente, que é o 998-15-9990, e também nas redes sociais, Facebook, Twitter, enfim. Mandem perguntas que a gente vai adorar responder aqui com as nossas convidadas. Comentários, etc. Também. Mari, tu é fisioterapeuta. Sim. E eu quero saber de ti quais são os teus luxos, a que tu te dá luxo, ao luxo de... E contar, assim, o que que tu tem para contribuir nesse sentido. Manda aí. Então, para mim, luxo é tempo. Ter tempo para as coisas que me dão prazer, que são... únicas para mim, claro, que talvez para ti não tenha o mesmo valor, sim, por exemplo. Tempo é bem importante. Eu adoro dormir as minhas, no mínimo, 8 horas. Isso é um luxo. É um luxo. Dormir 8 horas, têm, é verdade, né? Eu concordo. No mínimo. No bem. Mínimo. Uau. Adorei. Eu gosto muito de preparar minha comida, porque eu tenho muitas restrições alimentares, então eu... prefiro eu mesma preparar, já que eu gosto de comprar os orgânicos na feira e preparar receitas. Eu gosto de fazer curso de gastronomia. São vários luxos. Então, uma mulher são super pequenos luxenta. Luxos, mas é porque eu valorizo isso, porque isso também se reflete no meu bem-estar, né? Mas, atualmente, eu estou numa busca muito maior de um luxo que eu considero o autoconhecimento. Uau. E vai te levar ao luxo. Né? Vai me levar ao luxo. É um luxo. Está sendo um luxo, porque já vem acontecendo há um certo tempo. Eu estou... participando de vários grupos. Eu tenho um grupo de meditação todas as terças-feiras às 8 da manhã. Olha, que legal. Hoje à noite eu tenho um grupo de mulheres, que é um grupo que se chama Cruz Evolutiva, que a gente estuda astrologia, antropologia, filosofia. Eu fiz assim porque eu sou astróloga, já adorei, né? Sim. Eu amo esse grupo, é muito legal, só de mulheres também. A gente se encontra uma vez por mês. E deixa sempre um tema pra gente trabalhar durante esse mês que a gente não se encontra, né? Agora, hoje vai ser trabalhada a questão de relacionamentos, como cada uma vê essa questão na sua vida e tal. Tem a minha terapia, que é um tempo que eu dedico muito pra mim, na busca desse autoconhecimento, porque chega um momento da vida que a gente se dá conta que a gente... tá no piloto automático também, né? E tu tá aqui por alguma razão, tu tem que descobrir qual é essa razão. Porque senão, quando tu vê, tu... passou, tu perdeu, tu não nem se deu conta. A maioria das pessoas passa ao longo da vida sem parar para pensar.
Então, eu tenho participado de vários grupos. Eu tenho um grupo que em Ivoti, de vivências, né? O mês passado, a gente teve um encontro de fim de semana inteiro, foi de sexta, sábado e domingo, que o tema era reconexão com os ancestrais. Nossa, que interessante. E foi muito legal, porque eu nunca tinha parado para pensar a influência, por exemplo, que o meu tetravô tinha na minha vida. E certamente ele tem... Constelações familiares. Constelação Sim, familiar. Sistêmicas, não as familiares, as sistêmicas. Junto com outras técnicas, né? E foi um mergulho incrível, assim, voltei de lá transformada, assim. Eu tô chocada. Que enquanto é muito luxo. Muito legal. Enquanto tudo isso é muito luxo. Eu ouvindo a Mari aqui, já tô chamando de Mari, né, Mariane? A Mari. Eu tava pensando no que a Liliane nos disse antes sobre a questão do conhecimento, assim, essa busca pelo conhecimento, né? De buscar mais informações, os grupos, a leitura. Que a Liliane nos disse que também é um luxo, assim, né? É que ela citou como um dos luxos, né? Que bacana. E Mari, me conta mais, assim, eu queria... O que mais que te dá o luxo, assim, além de todos esses que tu já... É que a Mari falando me ocorre, assim, um tema que a gente começou a surfar nele ali na entrevista anterior, que é, por exemplo, o tema viagens. Hoje em dia, assim, tu não quer viajar apenas a voo para Nova York. Quer andar de bicicleta, quer fazer o Central Park de bicicleta, ou, enfim... Tu quer mergulhar na cidade. É uma vivência. As experiências, assim. E aí, eu acho que é isso que a gente está falando, né? É, não é de novo, a exclusividade, né? O diferente, a escassez. Esse conceito eu achei muito legal. Mas por quê? Porque isso é importante para mim. Para ti. Como tu disseste, para ti. Pois não, talvez eu nem odeio bicicleta, por exemplo. Não é meu caso. Mas é isso que a gente está falando. Então, as experiências que fazem a vida valer a pena, né? E seja ela como for, viajar está no meu topo da lista também. Tu viajas bastante? Eu viajo bastante, eu viajo. Não tanto quanto eu gostaria, até porque também tem que trabalhar um pouco para seguir viajando. Mas isso, né? Que eu ia comentar, por isso que eu falei do piloto automático, porque eu acho que já é um luxo sair do piloto automático. É. Porque quando a gente se dá conta, que eu já me dei conta, a gente está naquela vida, se assim, levanta, trabalha, cuida de filho, deita, dorme, fica só na... É o luxo que quer me dar o direito. Não, olha aqui, ó, terças-feiras, entre 7 e 8 da manhã, eu vou fazer yoga. Quartas, eu vou no meu grupo de mulheres discutir o que eu quiser. São os luxos que a gente está falando, né? É, isso é uma coisa que eu tive que fazer um aprendizado. Demorei bastante tempo para aprender, porque a vida, ela exige da gente essa atenção. Logo que tu sai da faculdade, tu quer trabalhar um monte, tu topa qualquer parada, tu não tem problema se tu tem que levantar cedo e dormir muito tarde ou dormir pouco. Coisa Sim. que agora, por exemplo, já mudou, né? Mas houve um tempo onde realmente eu não tinha essas disciplinas de estabelecer limite de horário para as coisas, de cuidar da minha alimentação, de cuidar do meu tempo de sono, de exercer, por exemplo, o meu direito de dizer não, nesse horário eu almoço, ou nesse horário eu vou na academia, ou nesse horário eu vou na meditação. Tu sabe que, comentando isso, eu achei bem interessante, quando a gente te convidou para vir aqui fazer o programa com a gente, conversar aqui com a gente, tu disseste que tu tinha um compromisso, e que assim que saísse do compromisso tu chegaria aqui. E eu achei tão legal aquilo, porque eu vi que, disse, olha, tem uma pessoa que se respeita e que era uma atividade tua, né? E o meu compromisso era, sabe qual? Qual? O grupo. Academia. Ah! Eu estava na academia. E isso é que me chamou a atenção, não assim. Não perco essa aula. Porque que também tem uma conotação ostentatória. Essa palavra vai ficar batendo, vou dormir hoje com essa palavra. Que se alguém, em outros tempos, ou em outro momento da vida da gente, chegasse assim, não, eu não vou participar de tal atividade porque eu vou para a academia. Ai, mas que absurdo. É mais ou menos como tu comprar um carro mega super importado. Né? Te julgam pelas tuas escolhas. Até porque isso bate no fato de que elas têm que repensar também as escolhas delas. Tá? Uma cutucada. Né? Sim, se a Mariane vai na academia com essa disciplina toda, olha, isso me incomoda, porque eu não estou fazendo isso. Então, é muito mais fácil as pessoas te julgarem pela tua escolha. Mas, assim, aí acabe cada um abstrair e não desfocar daquilo que é importante para si. Se para mim é tão importante, azar se alguém vai me julgar porque eu vou todo dia na academia. Mari, continua sendo importante para mim. Adoro isso. Adorei também. Tudo está conectado ao propósito, que foi uma coisa que tu falaste, né? Exatamente. Que é uma coisa de autodescoberta. Primeiro, tem que saber se eu gosto ou não daquela claro. Coisa. Aí depois que eu descobri que aquilo realmente me dá prazer, me traz bem-estar, além de outros resultados, eu quero aquilo pra mim, eu não quero mais abrir mão. E aí é uma questão de foco naquilo, né? São escolhas. Mas tudo tá ligado à questão do propósito de ser. Ser uma pessoa como eu quero ser.
ser. São escolhas. Tá ótimo. Não, legal, tudo a Mari, ver com o novo luxo. Não, e bacana, a Mari é fisioterapeuta, né? E a gente não falou em nenhum momento aqui em fisioterapia. A gente falou nas coisas que hoje tu estás buscando no sentido, né, de te dar ao luxo daí. Mas a tua profissão também te traz... Sim, sim. Aliás, tem muita gente que deve se dar ao luxo de fazer fisioterapia contigo. Estou imaginando isso. Com certeza. Atualmente, eu estou num nicho que, assim, eu só atendo pacientes que não querem sair da sua casa para fazer fisioterapia. Nossa, que luxo. Então, assim, elas têm que ter a flexibilidade de jogar horário comigo, né? Uhum. Então, por exemplo, ela não quer sair de casa, ok, eu vou na casa dela, mas aí, então, eu determino o horário. Nossa, que eu posso para não deixar de lado o meu interesse, entendeu? Tá, joia. Mari, brigadão pela tua presença. Nossa, Zeta, que foi. Tô obrigada, tomara, querida. Tomara que tu possa, que tu continue, né, te dando a todos esses luxos que a gente tá babando. Amém. Aqui. E alguns eu também já me dou, graças a Deus. A gente vai fazer um rápido intervalo e voltamos com o nosso... Duas mulheres num sofá. Estamos de volta com o nosso Duas Mulheres num Sofá. Para esse último bloco de considerações finais e mais. Sim. Aí uns comentários de Paulo Chielli, que legais. É o Papa, né, no conceito de luxo, tanto esse luxo tradicional, como nós falávamos, quanto o novo luxo. E mais umas dicas. Fale, querida amiga, o que você gostaria de dizer agora? Bem, eu gostaria de já falar, apresentar o Marcelo Tovo ou o Marcelo fica para depois? Vamos deixar o Marcelo por último, o Marcelo vai saber por quê. E eu só, mais uma vez, gente, se vocês quiserem nos chamar, falar com a gente, nosso WhatsApp é 998159990. Escreve pra gente, não nos deixem sós na nossa estreia, né? Não, pelo amor. Olha ali, ao vivo é muito melhor. Que amor, obrigada. Ei. Eu também adoro o programa ao vivo, adrenalina, é gostoso, vocês estão aí. É muito mais legal. A gente tá aqui, é papum, beleza. Sobre o Paulo Chielli, né, que é o nosso consultor de luxo, o maior especialista do Rio Grande do Sul, que sabe do Brasil, um dos maiores que a gente tem aí, sobre luxo. E o Paulo Chielli, ele não poderia deixar de nos explicar quais são os quatro pilares do luxo, o luxo tradicional. Porque, como a gente já falou aqui, o luxo, ele também gera, faz a economia girar. É uma indústria poderosa. Tem muita gente trabalhando nesse mercado. Sim. Muitas famílias dependem desse mercado. E é um mercado que é impressionante, não há crise, né? Porque lida com... Tô falando luxo... Tradicional. Tradicional. Quer dizer, um dos trabalhos que eu realizo há alguns anos é junto a uma feira de turismo, que é o Festures, que acontece em Gramado, e reúne, assim, 20 mil pessoas. É uma loucura o Festures. E o ambiente que mais cresce dentro do Festures é o ambiente de luxo. O segmento de luxo. O segmento luxo, que é o luxury. É o luxury, apenas eles usam esse termo. Mas, assim, que na realidade fala sobre essas viagens, às vezes carésimas. As experiências. Tu sabe que essa semana eu conheci um Instagrammer, né? Um fotógrafo que é do Instagram. E uma das coisas que me chamou a atenção no que ele falava era exatamente isso. Que faz um tempo que ele abriu mão de ter coisas e ele faz viagens incríveis, tipo pra Lapônia, Aurora Boreal, entendeu? Então, assim, ó, é o que tá rolando. Pra, né, quem tá com vontade de investir nesse mercado do luxo, o Paulo Chielli vai nos explicar um pouquinho mais sobre esses pilares. Por favor, Sir Paulo Chielli. Bem, é importante levar em consideração que luxo também é uma indústria poderosa, fatura mais de um trilhão de euros por ano. Então, quem quiser entrar nesse mercado, eu sugiro levar em consideração os pilares do luxo, né, que são quatro pilares importantes. O primeiro deles é a criatividade. O luxo cria, o luxo sai sempre na frente, faz muita pesquisa. O luxo não é comparável, você não consegue comparar produto do luxo com qualquer outra coisa. Então, a criatividade é muito importante. E a inovação é o segundo pilar, é muito importante estar sempre inovando, desde os primeiros criadores do mercado do luxo, sempre inovando através das malas, das bagagens, da qualidade. Isso é muito importante, inovar no mercado do luxo. O terceiro pilar, como eu falei, a qualidade é fundamental, qualidade total, o luxo não abre mão da qualidade. E o quarto pilar do luxo é o atendimento de excelência, ou seja, o luxo preza pelo cuidado com todos os detalhes. É muito importante, quem quiser entrar nesse mercado, acima de tudo, hoje em dia, muito mais do que produtos, as pessoas procuram um bom serviço. E esse é um grande luxo hoje, ser bem atendido e receber de qualquer empreendimento, seja uma pequena loja, uma loja de luxo, o bom atendimento é prezado em todos os segmentos. Aí ficam essas dicas aí para vocês. Um abração, sucesso aí.
É, né, Lila? Sem dúvida, assim, ser bem atendido é um luxo. Com certeza. E agora a gente já vai chamar um outro vídeo, que é com o Marcelo Tovo. Marcelo é editor dessa revista aqui, Lila, a gente vai mostrar. Essa revista maravilhosa. Que é a One. E o Marcelo Tovo, junto com o Paulo Chielli, com o João, com uma super equipe, eles organizaram esse ano, em maio, um fórum, o primeiro fórum do luxo aqui do Rio Grande do Sul. Eu estive lá e eu fiquei impressionada, gente. Foi no Teatro do Bourbon Country, que não é pequeno, vocês conhecem, ou se não conhecem, deveriam, é um luxo. Lotado! E foi fantástico. E a gente pediu que o Marcelo Tovo, então, falasse pra gente um pouquinho sobre esse fórum, como foi e da onde esse sucesso todo. Fala aí, Marcelo. Oi, Marla. Oi, Lila. Prazer enorme estar participando desse programa luxuoso. Esse sofá proibido, né? Só para mulheres. Então, falar desse tema apaixonante que é o luxo, realmente é sempre maravilhoso. Estou aqui terminando meu dia hoje no escritório, que é um prazer trabalhar até essa hora, é um luxo poder fazer o que se gosta. Então, começa por aí. Eu posso falar um pouco sobre a nossa experiência de ter realizado o primeiro Fórum Sul-Americano do Negócio do Luxo, em maio deste ano, no Bourbon Country, uma segunda-feira, onde a gente lotou o teatro com uma plateia super interessada no tema. Por que que teve sucesso? Foram mais de 20 entidades de peso apoiando o evento, levando gente de todos os segmentos para lá, empresários, profissionais liberais, pequenos e médios e microempresários do varejo, da indústria, do comércio, enfim, serviços. As pessoas estão procurando alguma saída, alguma solução para não ficar brigando por preço e não ficar parado no lugar comum. A gente precisa de soluções criativas e de modelos de negócio inspiradores. E o novo luxo é justamente isso. São experiências vivenciais transformadoras que, através de técnicas e ferramentas de gestão e modelos de negócio que são vivenciados no mundo acadêmico, né, de maneira experiencial, né, com gente muito qualificada, que trouxe realmente soluções e que a gente pôde ver que dá para colocar na prática e que essas pequenas ações somadas fazem a diferença no final. E como é que a gente exemplifica isso? Hoje, muito mais do que ter, do que ostentar, as pessoas querem ser, querem viver experiências. Então, a leitura de um bom livro, né? A leitura de uma boa revista como a One, por exemplo, a opção em fazer uma viagem que te traga tanto prazer quanto adquirir um produto de altíssimo valor, uma experiência gastronômica. A gente pega a evolução das estéticas do salão de beleza. Hoje, uma mulher vai num salão de beleza, ela vai viver uma experiência. Ela deixa de fazer outros investimentos para ter aquele momento de prazer, ser tratada como rainha. Mas aí, esse salão e qualquer outra empresa tem que realmente ter um pessoal treinado, né? Saber o que dizer, quando dizer, atender bem, né? Que ferramentas oferecer para esse tratamento. Ou seja, o discurso do novo luxo tem que ser original, tem que ser genuíno. Acho que essa é um dos grandes pilares, né, do novo luxo, que é trazer a verdade no famoso storytelling. A marca hoje não pode ser só um elemento estético na vida de qualquer negócio. O que você oferece, você tem que entregar de fato. As novas gerações estão aí mostrando que a verdade tem que estar por dentro do negócio, em todas as camadas, em todo mundo que veste a camiseta. Então, o que eu posso dizer é um pouco disso. Começa por aí, vocês trazendo esse tema, e duas mulheres no sofá é mais do que uma opção luxuosa. Parabéns, sucesso para vocês. Beijão. Beijo! Beijo, Marcelo. Valeu a inspiração, né? É, quanto aí. Conteúdo legal a gente compartilhou muito, hoje, muito. Né, Marla? Estamos encerrando. Convidamos vocês para continuar com a programação da RDC TV e nos acompanhar semana que vem aqui de novo, né? Com certeza. Duas mulheres num sofá, às quartas e aos domingos. Até a próxima. RDC TV. O Rio Grande se conecta aqui.